E aí, pessoal, beleza? Pessoal, vamos falar aqui de um Voyage. Esse carro aqui é um Voyage câmbio mecânico. Ele veio para fazer uma preventiva, ele faz manutenção conosco aqui praticamente desde zero. Esse carro hoje tem 27 mil quilômetros. E ele tá com algumas queixas, tá? Esse veículo ele tem algumas queixas de barulho estranho da partida de manhã. Então a gente vai falar sobre um pouquinho aí sobre injeção eletrônica, tá? De antemão, pessoal, eu peço que vocês se inscrevam no canal dessa ajuda aí. Essa dica que eu vou passar, ela serve para todos os veículos. Vai gerar confusão aí, as pessoas vão discordar, mas por prática e por lógica vocês vão entender que eu vou passar aqui, apesar de ser polêmico no âmbito automotivo, né? Mas é a realidade. Então vamos lá. Quem não se inscreveu aí, se inscreve também no canal do nosso amigo Teobaldo. Ele teve o seu canal hackeado, vou deixar aí o link, dá essa ajuda lá também. Excelente profissional, muita dica que ele passa. Então vamos lá. Pessoal, esse carro aqui ele veio para fazer uma preventiva. Nós fizemos aqui troca de óleo, filtros, ok. E ele tem uma queixa, a proprietária ela se queixou de um barulho na primeira partida de manhã. Quem tem Volkswagen, primeira coisa, sabe que Volkswagen tem um motor de partida bem barulhento. Barulhento mesmo. Quando o carro dá partida de imediato, isso quase que o proprietário não percebe, porque ele ligou, né, deu aquela partida, apesar de ser um volume alto, né, do motor de partida, ligou rápido, ok. Agora, quando o carro não dá partida, esse motor de partida, ele emite sons que parece que está quebrando alguma coisa, não está quebrando nada. É a configuração do motor de partida. Então, assim, é feio. E isso assusta o proprietário. Então, da parte de barulho, nesse carro aqui, ela se queixava que o carro estava fazendo um barulho estranho ao dar partida. E esse barulho, pessoal, nada mais era do que a dificuldade de o carro ligar de manhã. Estamos passando por uma época aqui de dias frios no Rio de Janeiro, estranhamente. A gente está pegando 16 graus aqui em novembro. E a região aqui da oficina, uma região da zona oeste aqui do Rio, ela também é bem favorecida para o frio. Então, se o carro estiver no álcool, a gente sabe que ele já dá um pouquinho mais de trabalho para ligar. Não deveria, né? A eletrônica está aí para isso, mas dá. Então o que acontece? Esse barulho é a primeira dica. Nada mais era do que a dificuldade da partida de manhã. Agora, a parte polêmica. O carro é flex, pessoal. Então eu uso um pouquinho de gasolina, um pouquinho de álcool, eu faço mistura. Pessoal, carro flex não existe. É isso mesmo que vocês estão ouvindo. Carro flex não existe. O carro flex ele não é nem gasolina, nem álcool. Eu falo isso, pessoal, embasado em 30 anos de profissão. Limpei muito carburador. Carburador, pessoal, tem gente que nem sabe o que é isso. É um mecanismo que trabalha ali basicamente sem nenhum acessório elétrico ou eletrônico. Raros acessórios quando tinha uma marcha lenta elétrica ou um controle de aceleração eletrônico, um afogador automático concebido com um aquecedor elétrico. O pessoal da antiga aí vai até chorar quando a gente fala nesse tipo de mecanismo. E faço até hoje, tá, pessoal? Então o que acontece? O carro flex, ele simplesmente não existe, porque a configuração dos combustíveis, elas pedem diferenças físicas do motor, diferenças construtivas.
tipo de comando, a altura do came, tempo de abertura da válvula, taxa de compressão. Proteção para os materiais não é o problema, porque ele consegue proteger, apesar da gente, quando abrir, tá cheio de erosão lá por uso do álcool. Mas o pior dos problemas para carro flex, pessoal, eu vou falar agora, é a mistura do combustível. Então, o que acontece na mistura? Você tá com o seu carro na gasolina, por exemplo, ali tá barato, vou jogar álcool. Pô, beleza, maravilha. Agora tá barato a gasolina, agora tá barato o álcool, então vou manter mais ou menos um pouquinho de cada um e tá tudo certo. Pessoal, vamos lá. Depois eu coloco um vídeo para vocês sobre o que acontece quando você mistura o álcool hidratado do posto com a gasolina. Mas eu vou falar para vocês o que acontece. A gasolina e o álcool, eles são miscíveis, eles acabam se homogeneizando. E a água, ela acaba separando, ela fica uma mistura heterogênea, né? Ela separa. Então o que acontece? A parte de combustíveis, pessoal, a densidade do combustível, ela é menor, bem pouquinho, do que da água. Então, quando você faz a mistura do combustível no tanque lá, tá chacoalhando, tá tudo misturado. Álcool e gasolina já se deram bem, um capturou o outro ali, tá tudo bem, mas ele separou a água. E a água tá lá, cheia de gotículas de água lá dentro. Muita, tá, pessoal? Muita mesmo. Eu não tô lembrando de cabeça agora, como eu falei, o vídeo não tem mais edição, mas se eu não me engano, a cada litros de álcool que você compra, 200 ml são água. Então, se você botou 10 litros de álcool, você tem 2 litros, desculpa, você tem 2 litros de água dentro do tanque que vão separar. Aí você tá andando, tudo bem, o combustível tá mexendo. Aí você desliga o carro, no outro dia que você liga, você sabe quem é que vai estar lá embaixo? Eu conto pra vocês, a água. Aí a bomba de combustível puxa água. Ela tá com um copo lá estabilizador. O pessoal que os haters de plantão aí, né? Ela tem um copo lá dentro, pessoal, que é um copo que ele é um depósito de combustível e ele vai estar cheio de combustível com baixa densidade de água. Então ele vai fazer a função dele de ligar o carro e mantê-lo ligado. Mas você, mesmo dentro desse copinho, que é um copo plástico, antigamente nós chamávamos de copo estabilizador. Esse copo, a função dele é bem simples. Se você tiver com um tanque baixo, ele está cheio. E a bomba de combustível está dentro dele, ou seja, é um tanque dentro de um tanque. E esse tanque plástico, dentro do tanque principal, que é onde você abastece, ele está sempre cheio. Aquele tanquezinho ali dá, sei lá, 1 litro de combustível ali dentro. Então imagina que você está na raspinha do combustível, está subindo uma serra, aí tem pouco combustível, aí, pum, acabou, a bomba não puxa mais. Isso não acontece. Por quê? Porque ele está sempre cheio. E o sistema, ele é tão sábio, por arrastamento ele consegue manter aquele sistema cheio. Independente de você ter só um filetezinho, aquele copo dessa altura assim, é quase um palmo, ele está cheio. Então vamos lá. Carro flex não existe. Por quê? O carro ele não tem como queimar água, tá? Junto com o combustível, menos mal. Agora, separado, traz um transtorno enorme. E essa água separada, pessoal, ela fica uma água viscosa, sabe? Ela fica uma água grudenta. E ela vai colando. O filtro por dentro, você abre, você coloca a mão, fica tipo um visgo. É uma coisa... creio que do processo lá de químico, né, que ocorre. Então, no posto de combustível nós temos álcool hidratado, álcool com água. Não é álcool sem água, tá? Se fosse 100% de álcool, ok, ele misturaria e tudo bem. Mesmo assim você teria, como eu falei no começo, uma mecânica incompatível com os dois combustíveis, mas pelo menos esse mal você não sofreria. Então o que acontece com essa parte de combustível? Você começa a ter travamento de bico, sujeiras, filtro impondo uma contrapressão ali muito alta, queima a bomba de combustível mais cedo,
pré-filtro, pessoal, da bomba de combustível, entupindo com essa colinha que forma. Quem é do ramo aí sabe o que eu tô falando. Você chega a puxar uma colinha um pouquinho, bem de leve amarelada. Aquilo é por causa do álcool, aquela mistura toda ali do álcool com gasolina. E isso vai destruir no seu carro. Então, assim, se você quer fazer o uso de álcool, faça uso de álcool. Se você quiser fazer uso de gasolina, faça de gasolina. Descobre o que é melhor para o seu carro, tá? E faça o uso desse combustível. Faz a continha lá, mas evita a mistura. Evitando a mistura, você vai evitar um monte de problema no seu carro, tá? Essa é a parte de dica, creio que seja a mais polêmica aí do vídeo de hoje. Vou passar uma outra dica para vocês, que esse carro aqui ele estava com ineficiência também no ar-condicionado, mas é um carro de 27 mil quilômetros, pessoal, muito difícil dar problema, apesar da gente pegar aqui carro com 10 mil, com mangueira rompida em ar-condicionado, fazer o que? Acontece. Mas é raro, tá? Esse carro aqui, pessoal, ele estava com um ar bem ineficiente e vou até colocar para cima aqui, só um minutinho. Coloquei ele para cima aqui, tá vindo no meu rosto. Então o que acontece? Nós fizemos um teste ali nas válvulas e a válvula de alta estava com vazamento. Então recomendamos aqui fazer a troca das válvulas de serviço. Existe uma válvula de alta e uma válvula de baixa, tá? Fizemos a troca da válvula e tá legal, tá bem geladinho aqui dentro. Agora é colocar o carro para rodar e continuar em observação. Da parte aqui, pessoal, basicamente do que eu falei anteriormente, foi feita uma limpeza por parte do sistema de injeção, calibração básica do corpo de aceleração. E basicamente isso. A gente vai recomendar alguns outros serviços por idade, né? Nem por quilometragem, tá? Mas aí, de repente, é assunto para outro vídeo. Então, pessoal, dá uma atenção especial. Se seu carro estiver com dificuldade de partida pela manhã, qualquer um, tá? Abandona essa prática de mistura de combustível, entra na prática só de um combustível. Você vai ter um carro mais durável, tá? Você vai ficar mais distante aí de oficina. Da parte de verificações também elétricas, né? Saber se a bateria está ok, porque às vezes a bateria já está um pouco fraca também, o motor de partida, principalmente na linha Volkswagen, vai ficar mais escandaloso. E é isso, pessoal. Dicas básicas, bate-papo básico aqui sobre esse carro, que ele é muito novinho, praticamente não há mais o que fazer aqui nesse veículo. São revisões assim bem básicas. A proprietária cuida dele muito bem. Ela não dá bobeira, sempre faz o que a gente recomenda e no período que a gente recomenda. Que aí já é assunto também para outro vídeo, período de manutenção, né? E basicamente é isso, pessoal. Eu vou pedir uma coisa para vocês, que é se inscrever. Se inscreve no canal Teobaldo também, Teomave, vou deixar o link. E outra coisa, ajuda também nos assuntos que vocês queiram que eu passe para vocês, tá? Você passando o assunto, eu, o mais breve possível, coloco sobre o assunto aí para vocês. Pessoal, quem assistiu esse vídeo até agora, muito obrigado. Compartilhem, se inscrevam e é isso aí, tá bom? Um grande abraço e fiquem com Deus.